Pela Rádio Rio de Janeiro, analisando os fatos. Um programa que leva até você ciência, filosofia e religião na visão espírita. Analisando os fatos. Uma produção Rádio Rio de Janeiro. Apresentação Eduardo Araújo. Os ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, estamos entrando no ar com o programa Analisando os Fatos, um programa que tem por objetivo trazer os temas da atualidade para serem analisados à luz da doutrina espírita. Eu hoje estou aqui na companhia dela, o Posto Espírita de Caridade Bezerra de Menezes agora está fazendo escola, né? Tivemos aqui o Bill Fabiano e agora está ela aqui, a Cristiane Teixeira, também lá do Posto Espírita de Caridade Bezerra de Menezes. Seja bem-vinda. Muito obrigada, Eduardo. Obrigada à Rádio Rio de Janeiro pelo convite. Agradecemos a Deus a oportunidade de servir. Agradecendo em especial o Posto Espírita de Caridade, é uma casa que nos acolhe e, sobretudo, na pessoa da nossa presidente, Dona Marli Rodrigues da Silva. Mandando um abraço para todos os trabalhadores lá da casa, que possamos, no dia de hoje, servir. Fazer brilhar a luz do Cristo, porque estamos aqui numa data tão especial, que é o mês do nascimento de Jesus. É verdade. Né? Que ele possa, nesse momento, acalmar, consolar todos esses corações que sofrem de depressão e ansiedade. Com Esse certeza. É o nosso objetivo. Com certeza. A Cristiane está vindo aqui pela primeira vez, né? E ela deve estar muito ansiosa. Por isso que eu te chamei, para falar sobre depressão e ansiedade. Para ela ficar bem ansiosa, entendeu? E passar aqui a experiência ao vivo. A primeira vez que a gente vem na rádio, eu lembro a primeira vez que eu entrei aqui com o Gerson Simões Monteiro, não foi fácil, né? Porque, primeiro, estar na Rádio Rio de Janeiro falando, né, para milhares de pessoas, e segundo, do lado do Gerson, que era uma responsabilidade muito grande. Mas eu me senti bastante tranquilo, porque, primeiro, porque o Gerson nos deixava muito tranquilo. Em segundo lugar, porque quando a gente para falar de doutrina espírita e a gente esquece um pouco de nós mesmos e passamos a pensar naqueles que estão nos ouvindo, vocês que estão aí do outro lado, a gente se acalma, porque Verdade. Nós não estamos aqui sozinhos, a Verdade. Espiritualidade está aqui ao nosso lado. Muitas vezes a gente está no microfone, fala alguma coisa e percebe claramente que aquilo foi uma intuição, algo que veio na nossa mente, porque alguém precisa ouvir. Exatamente. E hoje, a Cristiane já adiantou de alguma forma, nós vamos falar sobre ansiedade e depressão, baseados numa matéria do portal G1, cujo título é Depressão e Ansiedade, a luta de quem sofre silenciosamente. Eu achei muito interessante esse título da matéria, a luta de quem sofre silenciosamente, porque é uma dor que não é uma dor muito visível, e muitas vezes uma dor incompreendida pela família, pelas pessoas, pela sociedade em geral. A pessoa que sofre de ansiedade e, sobretudo, de depressão, ela às vezes é tida por muitos como uma pessoa que está fazendo corpo mole, uma pessoa que não quer trabalhar, uma pessoa que só quer ficar em casa. Não, pelo desconhecimento, né, que esse transtorno provoca, a depressão, a ansiedade, gera muito sofrimento para quem sofre. Porque a pessoa que está passando por isso, ela sofre de muita incompreensão. E repito, isso está melhorando, mas infelizmente, muitas vezes a própria família não está apta a ajudar. Então, se você sofre de ansiedade, sofre de depressão, eu acho que hoje vai ser uma grande oportunidade da gente analisar esse tema à luz da doutrina espírita. Porque a doutrina espírita pode e muito nos ajudar na superação, tanto da ansiedade, que é algo grave, né? Ansiedade todos nós temos, mas quando ela sai do controle, ela se torna patológica. Ela leva a transtornos graves, como a síndrome do pânico, que paralisa a nossa vida, as fobias. Então, hoje a gente vai poder, à luz da doutrina espírita, com a ajuda da Cristiane, que estudou, se preparou para o tema, trazer para você que está aí nos ouvindo, nos vendo, que está com problema de ansiedade e depressão, encontrar uma solução
através da doutrina espírita, através daquilo que a doutrina espírita pode nos oferecer para se libertar e enfrentar essa situação difícil. Você pode participar do programa. O telefone é o 3386-1400, 3386-1400, a Sheilinha já está lá aposta. Então, se você está passando por essa situação, liga para a gente, dá o seu relato. Você que já superou uma depressão, como você fez? Como a doutrina espírita te ajudou na superação dessa depressão, da questão da ansiedade? Então, liga para a gente. Você também pode mandar mensagem de texto pelo WhatsApp no telefone 98486-7633, 98486-7633. E mensagem de texto, tá bom? Também pode participar com a gente pelo site da Rádio Rio de Janeiro, em www.radioriodejaneiro.am.br. Lá no site você vai no menu. No menu você tem a opção Ouça ao Vivo ou Veja ao Vivo. Também estamos ao vivo pelo Facebook da Rádio Rio de Janeiro. Pelo Facebook você pode curtir, comentar, compartilhar e ajudar, né, muitos amigos que você tem na sua lista de contatos que estão passando por problemas de ansiedade, depressão, a terem a oportunidade de ver o nosso programa e, quem sabe, através daquilo que nós iremos trazer aqui, encontrarem forças, encontrarem uma compreensão melhor do problema que estão passando. Vamos ler aqui a matéria publicada pelo portal G1, que diz o seguinte: muitas pessoas que sofrem com algum transtorno mental acabam guardando os sentimentos para si, o que faz com que o adoecimento piore cada vez mais. Então, só o título, a matéria é assinada pela Jéssica Luz, a jornalista, só o título já diz tudo. A pessoa guarda para si, a pessoa não consegue encontrar ajuda. E aí, guardando para si, naturalmente e infelizmente, essa doença da alma, ela vai ganhando força, e quando a pessoa vai se dar conta, ela não tem forças nem para sair de casa. E é isso que a gente quer evitar. Então, vamos ler aqui a matéria da jornalista Jéssica, do portal G1, que ela diz: pensar em salvar o mundo, se realizar profissionalmente, ser mais produtivo e ao mesmo tempo não ter ânimo e não conseguir fazer nada. Pouco tempo depois, pensar em desistir de tudo, não enxergar sentido na vida e achar que aquilo nunca vai passar. Ter medo de tudo que vai fazer e, na maioria das vezes, pensar no pior. Pessoas que têm transtorno de ansiedade sabem bem como é isso. Em alguns casos, a pessoa não sente vontade de se relacionar, nem de cumprir atividades simples, e acha que todos estão contra ela. Muitas vezes, trata-se da depressão, que, se não tratada, faz com que a pessoa sinta vontade de cometer até o suicídio. E esse é um ponto importante, né, do nosso programa hoje, e que a Cristiane vai abordar: o risco do suicídio para pessoas que sofrem de transtornos de ansiedade e depressão. Continuando aqui, a matéria diz o seguinte: a doença pode ser adquirida por um ou diversos fatores ao longo da vida, ou se a pessoa tem predisposição, que provavelmente é a genética. Em alguns casos, a depressão pode ser pelas duas outras coisas. Vamos acumulando situações de toda a vida, desde a infância, adolescência, que ficam mal resolvidas, inacabadas, geram frustrações e dizemos que vamos resolver depois. Vai passando e um dia, por uma pequena frustração, mais simples que seja, o baú não aguenta e explode. É o que esclarece a psicóloga Tayane Branches. Quem sofre de ansiedade vive com medo de cometer erros nas atividades do cotidiano, o que acaba prejudicando em tarefas rotineiras. Um simples problema pode aparentar uma grande tempestade. O sentimento de inutilidade é constante. Quando a sensação surge, às vezes é incontrolável. O coração acelera cada vez mais, a respiração fica ofegante, a falta de ar, aumento do suor, tremores nas mãos e em outras partes do corpo. Sensação de fraqueza, cansaço, náuseas e logo vem a tortura e a vontade de chorar. Da primeira vez é o pior momento.
ainda mais quando a pessoa não sabe o que está acontecendo. Os sintomas irão se diferenciar de pessoa para pessoa. Então a gente já tem aqui uma ideia, e enquanto eu li aqui, eu tenho certeza que muitas pessoas foram se enquadrando nesses sintomas, né? Se identificando. Porque é muito raro uma pessoa, Cristiane, que não sofra de alguma forma de um transtorno de ansiedade nos tempos atuais. Essa vida moderna é muita pressão, pressão por você conseguir se estabelecer profissionalmente, a pressão na vida familiar, a pressão na vida sentimental, é muita pressão, a violência. E aí não ter ansiedade, eu praticamente tenho que ser um espírito superior aqui na Terra para viver nesse contexto que nós estamos vivendo e de alguma forma não sofrer de ansiedade em algum nível. E aí também a questão da depressão. Então, o que que você traz para a gente, avaliando aqui a matéria do Portal G1, sobre a depressão, a ansiedade e, sobretudo, das pessoas que sofrem silenciosamente e são incompreendidos? Como o Espiritismo pode nos ajudar, Cristiane? Esse tema, hoje a gente fala com o coração, até por muitas experiências pessoais, de familiares, amigos, e dentro da casa espírita, o que mais chega para a gente hoje. No meio de uma época tão desafiadora para todos nós, que estamos passando por momentos de mudanças, né? Estamos numa época que exige a nossa reflexão diária sobre as atitudes, sobre as possibilidades, sobre os nossos atos, ações. E Joana de Ângeles, ela diz no livro Triunfo Pessoal que a ansiedade, ela é comum a todos nós, né? Como você disse, nós temos ansiedade, inclusive, pelo fato de estarmos aqui hoje, de fazermos a luz do Cristo brilhar, de poder auxiliar todos esses que necessitam, né? Esses fatores de desigualdade social, medo, trauma de infância, o trauma pós-parto, tudo isso faz com que a ansiedade de ter um filho, de filho nascer perfeito, são situações do nosso dia a dia. Quem de nós não sente isso? Né? Exatamente. São situações do dia a dia que faz parte, né? Se vai dar certo uma situação que a gente se coloca, faz um trabalho, se ele está bem feito, se não está. E essa ansiedade, se ela não se ela tem um equilíbrio, não vira patologia, ela é perfeitamente aceitável, como a própria Joana de Ângeles diz. Agora, o que eu vejo da questão da ansiedade virar uma patologia clínica, virar depressão, é quando você não vive o presente, quando você está muito voltado às coisas do passado, às coisas que você não consegue resolver no passado, ou muito no futuro, e você acaba deixando o presente de lado. O que é muito comum, né? A maioria de nós vive preso ou à culpa pelo passado, ou ansioso pelo que vai acontecer no futuro, e aí não consegue viver o presente. Exatamente. Então, a gente tem no Evangelho causas atuais das aflições, onde Jesus diz: as contrariedades da vida são de duas espécies, ou pode-se dizer de duas origens bem diferentes, as quais é muito importante distinguir. Uma tem a causa na vida presente, e outras não nesta vida. Então, tem situações, como o próprio Evangelho traz a questão da melancolia, coisas que você não tem ideia do que está acontecendo. Verdade. Você simplesmente entra naquele estágio melancólico, né, que você muitas vezes não sabe de onde vem, mas que está, o próprio Evangelho diz, tem coisas que a gente traz de outras encarnações, né? E a doutrina espírita, ela traz essa consolação, ela traz esse respaldo para a gente saber que existe uma vida, somos espíritos imortais, e nesse objetivo
de nos consolar, porque o Consolador prometido, que é Jesus Cristo, traz esse consolo, saber que a vida, nós somos espíritos que reencarnantes, com possibilidade de fazer sempre o melhor, né? O melhor para o outro, porque o ensino de Jesus é sempre para o outro, né? Para o grupo, auxiliar todos que precisam, necessitam de uma palavra de conforto, um abraço, um ouvido. Esse é um dos momentos que a gente pode auxiliar mais. E seja dentro da casa espírita ou fora da casa espírita, né? Um vizinho que está precisando desse auxílio, de um ouvido, né? Tantas pessoas, você pergunta, está tudo bem, bom dia, a pessoa faz uma catarse, né? Conta a vida dela toda para você. Então, a gente está sendo convidado o tempo inteiro para auxiliar esses que estão muito necessitados. Ó, tem muita gente já aqui participando, né? As pessoas colocando, porque a Cristal Rangel coloca aqui uma frase forte, mas que é verdade, né? Quem passa sabe. Ela diz o seguinte: oi amigos, começou o programa falando muito bem sobre os adjetivos que esse câncer na alma leva. Porque a pessoa que passa pela depressão, um dos maiores sofrimentos de quem sofre depressão ou algum transtorno de ansiedade é a incompreensão. A incompreensão daqueles que estão mais perto, sobretudo a família. Como lidar com isso, ô Cristiane? Porque você já está sofrendo, você não consegue sair, você não consegue ter ânimo, você não consegue ter alegria na vida. E as pessoas que mais poderiam te ajudar, por não compreenderem, te deixam ao abandono. Porque acham que você está fazendo aquilo por corpo mole, porque não quer viver. E é muito comum também, até pessoas bem intencionadas que falam assim: ah, vai dançar, vai sair, vai se divertir. Como se fosse simplesmente uma falta de vontade da pessoa de querer ser feliz. Como lidar com essa incompreensão? A Cristal colocou isso aqui, tem outras pessoas também colocando isso. Como lidar com a incompreensão da família, dos amigos, em relação a esses transtornos da ansiedade e depressão? Um grande desafio, não só na questão da depressão, mas é a gente se colocar no lugar do outro, a calçar as sandálias do outro, porque a dor do outro, como diz o Evangelho de Jesus, amar ao outro como a ti mesmo. E o grande nosso objetivo é tratar com muito carinho, com muito amor a todos, indistintamente. A família é o primeiro lugar que nós somos inseridos, e justamente no seio familiar a gente se depara muito com essas questões, para justamente nos ensinar como as situações de sentimento, como lidar com os sentimentos difíceis. A depressão, seja num grau simples, né, a pré-depressão, porque eventualmente nós podemos ter uma depressão simples, entrar naquele... Todos nós, num grau menor ou maior, já passamos por um momento desse. Agora, aquela depressão que já está instalada, essa depressão, além da questão psicológica tratada com remédio, que é importante isso, porque as pessoas, elas se isolam. A maioria das pessoas que estão na depressão, elas se isolam. E nesse momento é fazer com que elas voltem a participar dos grupos. Sim. Trazer ela para os grupos, mas não do grupo que convém a ti, mas o grupo que ela se sinta melhor. Porque somente através do grupo vai fazer com que ela volte a ter prazer. É, né? Verdade. E o isolamento é justamente uma coisa perigosa, porque o isolamento faz com que você não consiga encontrar ajuda. Muitas vezes a pessoa se isola porque ela não consegue ser compreendida. E essa falta de compreensão e, às vezes, o julgamento do outro faz com que você fique desestimulado a estar até mesmo na casa espírita. As casas espíritas têm que estarem preparadas para receberem as pessoas que estão passando por transtornos de ansiedade, depressão, e acolher. A palavra é acolhimento. Acolhimento. E quando a pessoa não se sente acolhida, ela se isola. Esse é o perigo.
Mas esse acolhimento, ele acontece... A Joana, ela diz da questão de estar presente. Porque hoje a gente está muito voltado à internet, às coisas da... Né? E às vezes você tem um familiar, você olha, eu tenho casos em casa que a pessoa está dentro de casa, mas ela está o tempo inteiro no celular. Sim. Né? Então você tem que estar presente, você tem que sentir presença. Né? O depressivo, ele se sente ausência de tudo, ele se sente incapaz e ele sente ausência das pessoas. Então não adianta você estar perto, né? Você falou, acolher. Não adianta você estar presente fisicamente, sim, mas não mentalmente, auxiliando. E esse momento de estar em grupo, como eu falei, o grupo tem que ser o grupo que atrai ele, coisas que atraíam antes, né? Tentar buscar momentos felizes, porque a pessoa que entra num trabalho de depressão, ela só lembra do lado negativo, né? Valorizando o mal, que é o que a espiritualidade diz, não valorizes o mal. Aí pra, né, gente ficar ansioso, o Claudinho botou a musiquinha informando que já está chegando no intervalo. Tem muita participação, a gente vai tentar trazer na medida do possível. No segundo bloco vamos falar sobre uma questão importante, que é a obsessão. O quanto espíritos vingativos, espíritos maus, se aproveitam da fragilidade da pessoa que está passando por um transtorno de ansiedade, por uma depressão, para fazer com que aqueles sintomas piorem mais ainda. Então vamos ficar atentos no segundo bloco, vamos trazer a questão da obsessão e o quanto ela interfere em casos de transtorno de ansiedade e depressão. Já já voltamos. Estamos apresentando Analisando os Fatos. Este programa é oferecido pelo Clube da Fraternidade, que mantém a Rádio Rio de Janeiro no ar. Rádio Rio de Janeiro, construindo um mundo melhor. Um livro comovente da Diva Clara. Olá pessoal, eu sou Carlinhos Conceição e estou aqui para falar do meu novo álbum Terceira Mensagem. Vem hoje como outrora, trazer-vos boas novas e o meu jugo leve. Cantar com vocês o meu álbum mais doutrinário desta cantoria espiritual do bem. É o coração que escolhe o lar da nossa fé, descobre a bênção da tarefa. Peça o seu pelo WhatsApp 021 980 56 35 35. Então me abraça. 021 980 56 35 35. Se você é participante do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro e não receber o boleto bancário até o dia 10 de cada mês para realizar a sua contribuição mensal, entre em contato conosco para que possamos enviar uma segunda via do boleto. Para isso, ligue 0-21-3386-1422 ou envie mensagem para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Lembre-se, não recebendo o boleto bancário, entre em contato para emitirmos a segunda via do boleto e continuarmos juntos na família Rádio Rio de Janeiro. Olá, amigo ouvinte. Eu sou Cristiane Drux e aqui estou para lhe convidar a estar comigo no programa Educar para Crescer, onde recebo espíritas convidados para uma conversa sobre educação e outros temas do seu interesse. Educar para Crescer, toda terça-feira, 1 da tarde, aqui na Rádio Rio de Janeiro, a emissora da Fraternidade. Tá com a agenda em mãos ou você é do tipo que prefere anotar tudo no celular? Seja como for, guarde este número, 188. O CVV, Centro de Valorização da Vida, agora tem novo número no Rio de Janeiro. Se você precisa conversar e não tem com quem, ligue 188 e receba apoio emocional. De orelhão, celular ou telefone fixo, a ligação é gratuita.
Falando de Arte. É um programa que ressalta as atividades artísticas do movimento espírita, destacando teatro, cinema, música, poesia, artes plásticas, literatura, enfim, as manifestações culturais espíritas, trazendo reportagens, notícias de eventos, entrevistas, entre outros temas. Não perca! Toda segunda-feira, às 14h, sempre ao vivo, Falando de Arte. A apresentação de Marcelo Gonzalez e equipe. CYJ462, Rádio Rio de Janeiro, 1400 AM. 12h28. Voltamos a apresentar o programa Analisando os Fatos. Apresentação: Eduardo Araújo. Estamos de volta, prezados amigos, ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. Estou aqui na companhia da Cristiane Teixeira. Estamos falando sobre depressão e ansiedade. Estamos nos baseando numa matéria publicada pelo portal G1, cujo título é Depressão e Ansiedade, a luta de quem sofre silenciosamente. Estamos vendo aqui, através de vários relatos, nossos ouvintes, que se confirma, né, esse sofrimento solitário, essa dor na alma, né? Como diz aqui a Cristal, esse câncer da alma que tem destruído muitas vidas. Não é uma doença detectável através de um exame de sangue, mas quem sofre de ansiedade crônica, quem sofre de depressão, sabe a dor violenta na alma que tem levado muitas pessoas ao suicídio. Muitas jovens, às vezes muito jovens. Temos visto casos, infelizmente, de jovens de 14 anos. Outro dia recebemos uma ligação aqui na rádio de um companheiro, um professor de uma escola, desesperado, porque uma jovem de 14 anos cometeu suicídio na escola. O que leva uma jovem de 14 anos a cometer o suicídio dentro da própria escola? Os alunos estavam chocados. E essa jovem, muitas vezes, estava ali sofrendo silenciosamente com uma depressão, com um processo grave de ansiedade, e os pais, não por mal, mas por não conseguirem enxergar, não perceberam, e acabou culminando com o suicídio. Por isso nós estamos aqui hoje, né, buscando na doutrina espírita, buscando em Jesus, a inspiração para refletirmos sobre a ansiedade, sobre a depressão e como ajudar. E também a como superar, porque, dissemos muito bem, estamos falando de uma realidade que afeta a nós, a todos nós. Eu, Eduardo, a Cristiane, a você que está aí nos ouvindo, nos vendo, porque quem de nós, em algum momento da vida, já não ficou ansioso de uma forma mais forte, nos desequilibramos? Quem de nós nunca teve uma tristeza muito profunda, não digo uma depressão, mas algo próximo a isso? Então é uma realidade que afeta a todos nós. Então agradecer a todos que estão participando. O telefone é o 3386-1400, 3386-1400, o WhatsApp 98486-7633, 98486-7633. A Miratânia da Aparecida Machado, muito obrigado pela sua participação. Maria de Fátima Miranda mandou mensagem para a gente aqui também. Ela diz o seguinte: os estropiados do caminho precisam ganhar visibilidade. Quem encontra-se deprimido precisa reconectar-se com o Filho de Deus, que é herdeiro do reino. Que em nossas orações nos lembremos deles. Parabéns pela mensagem de aconchego e esperança. Obrigado aí a Maria de Fátima Miranda, Renato Souza, também aqui participando com a gente, a Carmen Lúcia Rocha. Ela diz que perdi uma amiga com depressão, que acabou cometendo suicídio, e fiquei muito triste em não poder ajudá-la. Precisamos dar mais atenção uns aos outros. Uma mensagem muito importante aqui da Carmen Lúcia, Cristiane, essa é a questão que nós falávamos, que às vezes, para a gente ajudar uma pessoa que está em depressão ou sofrendo de um transtorno de ansiedade grave, o carinho, né, esse amor ao próximo que Jesus tanto nos recomendou, pode salvar vidas. A fé em Deus, como o próprio Evangelho diz, não vos afligeis pelo dia de amanhã. E a fé em Deus
a fé no amanhã, no futuro, a vontade de ajudar, de colaborar, de acolher, é o nosso grande objetivo. Aquele que hoje tem a oportunidade de consolar e de ajudar, auxiliar aqueles que estão passando por um momento de ansiedade ou depressão, faça a sua parte. Porque todos nós somos convidados, em menor ou maior grau, a auxiliar o próximo. E esse próximo, muitas vezes, está muito próximo de nós, e a gente inspira, às vezes quer fazer uma coisa grandiosa, muito, né, expressiva, e esse próximo está ali ao nosso lado. Essas pessoas hoje, nós, no contexto geral, a família, ela se transformou, né? Hoje os pais estão muito mais, por necessidade, né, saindo e deixando os filhos ou sozinhos, ou com babá, enfim, né, ou na creche, né? Então, essa participação do pai e mãe hoje na vivência da criança, do adolescente, ela está cada vez menor. O convite é participar mais, integralizar mais a família, unir mais, né? É trazer a oportunidade, os momentos que tem de estar junto, realmente estar junto, né? Hoje a gente vê, vai num restaurante, uma família, estão todos conectados no seus tablets, celulares, né? E não se olham, né? Não se enxergam. E a criança, e o adolescente, quando chega um estágio já do suicídio, que o suicídio, a loucura, já é, no Evangelho, uma sinalização que todos nós somos passíveis. Então, se o Evangelho já sinaliza isso, é para a gente ficar atento. Então, a criança e o adolescente que está passando por um momento de depressão e ansiedade, elas mostram sinais, né? Com certeza. Do afastamento, do isolamento, né? Essa coisa de ficar o filho trancado dentro do quarto, em frente a um computador, né? O pai e a mãe, saber o que está acontecendo, investigar, olhar o que o filho está assistindo, participar da vida realmente do filho. A gente teve uma infância, né, Eduardo, diferente, que não tinha a internet. Então, nós brincávamos na rua, né, nós exercitávamos o corpo, a mente, porque através do exercício do corpo, você exercita a mente. Com certeza. Então, você libera adrenalina e, obviamente, a satisfação é muito maior. Hoje, essa coisa de você ficar dentro de um ambiente fechado, voltado unicamente para a internet é boa. O uso que você faz dela é que depende, né, se é bom ou ruim. É verdade. Né? Olha, a gente está com muita participação aqui, ó. A Rose Della Veiga, ela coloca uma situação muito importante. Ela diz assim: fui diagnosticada com TAG, que é transtorno de ansiedade generalizada. Tomei remédios e a minha pressão subia. Não sou hipertensa. Comecei a ler o Evangelho e tomei homeopatia. Melhorei muito. Essa busca, às vezes, por tratamentos muito complexos, e a gente tem aí a evangelioterapia. Evangelioterapia. É? Você buscar no Evangelho, ela buscou a homeopatia também, buscar a sua religião. Se você é católico, vá à sua igreja, procure um grupo de oração. Se você é evangélico, frequente as reuniões da sua igreja evangélica. Se você é espírita, venha à casa espírita, traga seu filho para a evangelização. Porque a parte espiritual, eu sempre falo, como psicólogo, para os pacientes que eu atendo, a terapia é importantíssima, mas eu digo para o paciente, mais importante até do que a terapia é você estar bem espiritualmente. E quando eu digo bem espiritualmente, não é necessariamente a religião A, B, C, D ou E. É a sua ligação com Deus. Essa busca espiritual ajuda a acalmar a ansiedade e a vencer a depressão, não é, Cristiane? É verdade. O encontro com Deus, Freud já dizia, né? Religião é importante, porque você vai se ligar a algo supremo, se acreditar que algo pode fazer a transformação na sua vida. Deus está em tudo.
Agora, lembrando que não necessariamente a pessoa, às vezes, está dentro até de uma religião, mas ela não se encontra, ela não se entregou, porque estar com Deus é um movimento de entrega, né? É acreditar que Ele está no comando, né? Ele está no leme do barco, que as adversidades, os desafios diários da vida, elas fazem parte para um crescimento, né? Moral e espiritual. A gente só se desenvolve através das criaturas, pelos desafios que nos são colocados diariamente. Então, o objetivo maior é a gente estar conectado, a gente ter vontade de mudar. A mudança, ela tem que partir de dentro. É muito importante estar dentro dos grupos. É o grupo da dança, né? A gente que gosta de dança, né? Vamos procurar uma dança. Tem uns grupos hoje, um grupo que faz ginásticas no, nas praças. Né? Esse contato com o outro, ele é importante. O isolamento, ele é sempre muito perigoso. A Denilce Santos diz o seguinte, que ela largou o trabalho no meio do ano para cuidar da família. Estamos fazendo terapia de família e estamos tendo resultados muito positivos. Graças. Tem a ver com essa questão que a Cristiane falou. Quando a família se une, quando você busca os amigos, a gente vai adquirindo força. Sempre preciso tomar muito cuidado com o isolamento. A pessoa que está deprimida, ela tende a se isolar. O ansioso, aquele que sofre de uma ansiedade também crônica, tende a se isolar. Tem participações aqui, deixa eu ver a Sueli de Campo Grande, ela pergunta o seguinte, gostaria de saber se existe a depressão crônica. A gente sabe que quando a depressão ela vai se estendendo, porque tristeza todo mundo sente. O problema é quando aquilo se torna uma coisa constante, uma coisa contínua. E aí sim é o que a gente chama de depressão crônica. E ela é perigosíssima, porque a pessoa que sofre de depressão crônica, ela tende a começar a alimentar pensamentos suicidas. Esse é o grande perigo, não é, Cristiane? Exatamente. E esses pensamentos, aí a gente entra pelo lado espiritual, que tem um lado que a gente não pode negar, que é o lado espiritual. Mas lembrando também que nem toda depressão é obsessão. Com certeza não. E nem toda obsessão é depressão. Porque senão a gente vai cair no equívoco de falar a um depressivo dentro da casa espírita ou dentro de um outro templo religioso, você está depressivo, você está obsediado. E aí pode piorar a situação. Ao invés de a gente ajudar, auxiliar, a gente vai estar potencializando mais o problema, né? A questão do suicídio e a loucura, ela é um tema delicadíssimo, porque a pessoa não tem expectativa de um futuro. E ela está muito presa ao passado. E o esquecimento do passado é necessário. Lembramos lá no Livro dos Espíritos, quando Kardec fala do esquecimento do passado, mas não é o passado pretérito. Porque quando a gente fala esquecimento do passado, parece que é de outra encarnação, que é o que trata no Evangelho. O Evangelho trata no passado de uma outra encarnação, que é necessário para você não ou depreciar ou se vangloriar. Mas Kardec, quando fala do esquecimento do passado, é de um fato, de uma situação que não deu certo, mas não cristalizar naquele momento. E aí fica somatizando com as coisas que não dão certo. E aí acaba o coração se enchendo de coisas de amargura, né? E se ver sozinho. Porque nesse momento a pessoa não vê expectativa de um futuro, não se vê num presente uma luz e se vê sozinho. Se vê sozinho. Então, mais uma vez, a gente reforça essa importância do ambiente de estar em grupo. Depressão é pressão. Tira o D, depressão é pressão. É verdade. Né? A pressão muito forte. Uma pressão muito grande. E o contrário disso é o quê? É expressão. É expressar, é você falar o que te aflige,
o que está te fazendo mal. Não gostei falar, porque normalmente as pessoas acabam somatizando porque elas não falam, né? Não se expressam. Você agora falou, né? Tudo, porque tem algumas participações aqui falando sobre a questão do atendimento fraterno na casa espírita ou na igreja católica, evangélica, no templo budista. Se você não está encontrando na sua família, se você não está encontrando nos amigos próximos uma compreensão, busque o auxílio na sua religião, na sua casa religiosa, na sua casa espírita, porque o atendimento fraterno é justamente a oportunidade que você tem de falar do que você está sentindo. Às vezes, só em falar, só em expressar essa dor, você já sai dali aliviado. Claro, se você puder fazer uma terapia com um psicólogo, ajuda muito. Alguns casos, sobretudo de depressão crônica, como a gente estava comentando aqui, o remédio que o psiquiatra vai passar também pode auxiliar muito, porque afeta a parte do quimismo cerebral. A química cerebral é afetada. Os hormônios cerebrais, a dopamina, a serotonina, vai ficar desregulado. Então o remédio ajuda nessa regulação. Só que o remédio não resolve tudo sozinho. Não existe a pílula da felicidade. O remédio vai dar o primeiro impulso, mas se a pessoa não buscar, como a Cristiane bem falou, essa força interior, a espiritualidade, aí fica difícil. Ó, vamos colocar aqui, ó, a Cristal está agradecendo o pessoal do CAC, né, que ela frequenta, que ajuda muito. A casa espírita tem um papel fundamental, né? Você que está numa casa espírita, você que trabalha numa casa espírita, a casa espírita tem que estar preparada para receber e acolher e fortalecer a pessoa que está passando por uma situação como essa. Mandar aqui abraço para a Shirley do Rosário, Marco Antônio Pereira, a Flávia Martins, a Adriana Cid, a Denilce, a Cissa Lima, a Isolina Povil, Rosi Della Veiga, a Sônia Faia, um grande abraço, minha amiga, Márcia Valéria, Maíra Monteiro. A Maíra está colocando o seguinte, que a maioria de nós utiliza algum tipo de ansiolítico, mesmo que seja um produto natural. É verdade, Maíra. O ideal é que a gente busque exatamente os recursos mais naturais. Mas quando a coisa está fora de controle, quando a gente sente que não estamos conseguindo controlar, é a hora da gente procurar ajuda médica. Porque aí o remédio vai dar essa ajuda fundamental para levantar, equilibrar o organismo, para a gente poder reagir. Já vi muitos casos de pessoas com depressão profunda que após começarem uma medicação, elas conseguiram ânimo. Porque às vezes a pessoa não consegue nem fazer uma terapia. Porque ela está tão mal, que ela não consegue falar. E aí a medicação nessa hora ajuda bastante. Cristiane, o tempo voa. Vamos falar sobre um aspecto importantíssimo que é a obsessão. A gente sabe, você já falou, que não necessariamente a obsessão ela seja a causa. Mas muitas vezes, sendo a causa ou a consequência, espíritos mal intencionados se aproveitam, até porque já tivemos muitas encarnações, trazemos erros graves do passado, inimigos do passado. Como se proteger? Né? A pessoa está tão vulnerável, está deprimida, está sofrendo de síndrome do pânico. Como se proteger de um problema, de um fator obsessivo numa hora dessas? Kardec tratou sobre obsessão lá no capítulo 23 do Livro dos Médiuns, e ele qualificou em três estágios: obsessão simples, fascinação e a subjugação. A gente pode, através até do Divaldo, definir isso: uma simples seria uma pré-obsessão, a fascinação seria a obsessão, a depressão instalada. E a subjugação é o mais crítico, que é o que a gente tá falando, que chega à parte do suicídio, etc. Lembrando que tudo que nos acontece hoje é um exercício de melhoramento, né? Então, se um espírito obsessor, seja uma situação de uma outra vida pretérita, Ele está nos influenciando, porque o Livro dos Espíritos fala que nós somos influenciáveis todo o tempo, é porque algo em nós está abrindo brecha para isso. Porque existe uma mudança, uma necessidade de mudança de conduta.
Então, se você tem um sentimento de amor, de fraternidade, de caridade, de generosidade, automaticamente você já vai mudar essa sintonia. E quem está ao seu lado vai perceber a tua boa vontade nisso. Então, quando a gente faz um bem feito é um bem feito, sempre. E esse bem, espíritos, que você faz um bem para o outro, espíritos que estão ali vendo que você fez um bem para o outro, esse bem vai contar para você. Em um momento que você precisar, eles mesmos vão te auxiliar. Então, fazer o bem, esse é o nosso meio de combater. Né? Lembrando aí o Hermínio de Miranda, que tinha um obsessor de muitos anos, e ele passou muitos anos sofrendo com aquela obsessão. Até certo dia, que ele, através das atitudes dele de mudança, de fraternidade, de colaboração, o próprio obsessor falou, agora eu vou andar com você, mas vou seguir você, porque você me mostrou um exemplo de como ser uma pessoa boa. Então, assim, sejamos exemplo para os encarnados e desencarnados. E isso vai muito dos sentimentos. Quando a gente fala de mudança, a gente fala de mudança de sentimento, pensamentos e palavras. Não é o que entra pela boca que faz mal, mas o que sai dela. Porque sai pela boca e o coração está cheio, já diz Emmanuel, né? É verdade. Vamos agradecer aqui, já estamos chegando no final. A gente vai voltar no tema, não se preocupem. É um tema que a gente tem que voltar. Eu prometo que voltaremos. A Patrícia da Tijuca, ela diz que luta muito para não cair, faz as orações, leituras, se rendeu ao calmante fitoterápico, né? Ela toma floral de Bach, diz que está melhorando, mas também está pensando em procurar ajuda médica. Não tenhamos preconceito em buscar ajuda médica. Existe muito preconceito até por parte da pessoa que está sofrendo do transtorno de ansiedade e depressão. Não há motivo se a medicina está aí para nos auxiliar. O problema é as pessoas que acham que só o remédio vai resolver, que é o que a Cristiane estava explicando muito bem. É preciso uma mudança interior. O remédio vai auxiliar. Então, um abraço aí para a Patrícia da Tijuca, Márcia de Olaria, também muito obrigado aqui pela sua participação. Uma companheira aqui, a Renata da Barra, ela diz que teve 2 quadros de depressão, na gravidez e pós-parto, e logo após teve um surto psicótico. Diz que hoje faz tratamento e gostaria de saber se corre o risco de surtar novamente. O risco todos nós corremos. Diz Joana de Ângeles que esses são dias de loucura. Cuidado, não se deixe enlouquecer. Então, Renata, todos nós corremos esse risco. Para isso é preciso, como a Cristiane muito bem explicou, o trabalho do bem. Procure fazer o bem, faça caridade, frequente a sua religião, seja uma pessoa boa. Isso já é o maior remédio de todos. E muita oração e muita vigilância. A Érica de São Gonçalo também, um grande abraço. Isabel de Campo Grande, Maria Clara, Índia Lopes, o Clóvis também mandou uma mensagem aqui pra gente agora. Há cerca de 1 ano atrás, meu sobrinho estava passando por um processo de separação e entrou em uma crise de ansiedade muito grave. É exatamente isso, os problemas da vida. Quem não tem problemas na vida? Verdade. Só que cada um de nós enfrenta o problema de uma determinada maneira. Daí a importância da gente estar firme e forte na parte espiritual. Um abraço aí ao Clóvis, a Cristal também. Está dizendo que o relógio está obsidiado. Com certeza, esse relógio daqui já faltam 3 minutos. A gente tem que falar do Evangelho no Lar, gente. Isso, fundamental. Lugar, no Evangelho no Lar, a gente está acendendo uma luz que não só ilumina a nossa casa, como a vizinhança e todo o bairro. Então, espíritas, trabalhadores da Seara de Jesus, façam o Evangelho no Lar. Auxilie, leve o seu vizinho, inspire o seu vizinho a esse trabalho com Jesus. Ah, meu vizinho é evangélico, então fale com ele para ele ler a Bíblia um dia. Vá lá com ele, incentive a ele fazer isso também. Porque o que nós desejamos é nos conectar com a espiritualidade maior, com Deus. É sentir a presença de Deus, dos bons espíritos, de Jesus. E falar de Jesus não tem religião. Jesus não pregou religião. Ele pregava nas ruas. Ele pregava o amor.
Exatamente. Né? E isso é, a gente pode fazer. Então, o evangelho no lar é muito importante. Quem tem o evangelho segundo o Espiritismo, no dia que se sentir mais apático, com a frequência mais baixa, né? Naquele dia, vá lá atrás, tem muitas preces, orações. Leia uma página por dia, eleve o pensamento a Deus, rogando a espiritualidade maior, que inspire aos bons espíritos, que te inspire a estar conectados com os bons espíritos. E aí você vai se sentir mais forte durante o seu dia para enfrentar as dificuldades diárias, os desafios. As pessoas estão perguntando aqui sobre a casa espírita. Normalmente, toda casa espírita tem um atendimento fraterno. Como toda religião, se você for à igreja católica, você vai ser ouvido pelo padre. Se você for uma igreja evangélica, o pastor vai estar ali para te acolher, os obreiros. Se você vai na casa espírita, normalmente a casa tem uma equipe preparada para fazer o atendimento fraterno. Vá, procure ajuda, esteja aberto a sair desse isolamento e desse sofrimento. A única pessoa que pode efetivamente te ajudar é você mesmo. Porque o primeiro passo tem quem dar, somos nós. Exatamente. Acredite em Jesus, as palavras que a nossa companheira falou aqui, busque, faça o evangelho no lar, ajuda virá. Às vezes parece que não tem saída, mas sempre há uma saída. Acredite. Tem uma companheira aqui que perguntou se tem alguma oração para ajudar a filha dela a superar isso tudo. A maior oração é o amor. Faça sua prece de mãe do fundo do seu coração e tente dar todo o amor que puder à sua filha. E o auxílio, leve ao médico, leve ao psicólogo, leve ao centro espírita, leve à igreja, porque a ajuda virá. Confiem, porque sempre há uma saída. Cristiane, muito obrigado pela sua palavra doce, serena, que eu tenho certeza que tocou os nossos ouvintes. Graças a Deus. Eu agradeço a rádio mais uma vez, a Fundação Paulo de Tarso, a oportunidade de servir, o remédio, quem bebe sou eu também. Com certeza. Graças a Deus. Que Deus abençoe a todos, que tenhamos um Natal de muita fraternidade, de muito amor, que esse ano que está entrando, de 2019, seja abençoado para todos nós, assim que possamos seja. Vencer os nossos desafios diários. Muito obrigado. Claudinho já está ficando ansioso. Obrigado, Cristiano e Claudinho, Caio, Sheilin e a todos vocês, prezados ouvintes. Muita paz. A Rádio Rio de Janeiro levou até você Analisando os Fatos.